por 3 minutos. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, 95% da população rejeita esse governo golpista Michel Temer. E há uma revolta da sociedade com essa propaganda enganosa, cínica, ilegal na televisão, usando ministros de outras pastas a irem para a televisão ajudar a mentir para o povo, enganar o povo. A CPI, onde tivemos um grande ato nesta casa, a CPI 2017 comprova que não há déficit. E eles continuam mentindo e diz que é para combater os privilégios, não mexerão em nenhum tostão do trabalhador e da trabalhadora. Será que os professores e professoras estão acreditando nisso? Será que os servidores públicos estão acreditando nisso? Será que aquele que teve a sua carteira assinada e agora não tem mais com a reforma do trabalho, que fizemos da reforma trabalhista, será que fizemos, não, que esse governo fez? Será que eles acreditam verdadeiramente nisso, que é para combater os privilégios, se as chamadas aposentadorias milionárias não serão mexidas? Que história é essa? É uma vergonha o que nós estamos assistindo. Como pode um governo ilegítimo como esse, numa dívida das empresas, perdoar mais de 426 bilhões de reais e depois querer cobrar do suor do trabalhador, da trabalhadora idosa, do idoso? É isso que eles querem. Eles é que pagam impostos e eles, as empresas, e também os grandes empresários deste país, só negam impostos, mas depois eles têm um governo que, além de não recolher, além de não cobrar, ele tem um governo para perdoar e dizer que é um déficit e quem tem que pagar agora é o povo trabalhador. Nós já vimos que esse governo acabou com a carteira de trabalho, com os direitos dos trabalhadores. Nós vimos também a perversidade colocada quando ele congela investimentos públicos na área de social, na área até do trabalho, na área da saúde, na área da educação. Então há uma indignação e uma consciência política do povo, por isso ele tem 95% de rejeição. O Temer perdoa as dívidas de centenas de bilhões de reais desses empresários, mas ele sabe perfeitamente de que ele está roubando os direitos e o suor dos idosos e de idosas, de gente que trabalhou com afinco, ajudou este país, senhor presidente, e agora está sendo não só enganado, está sendo roubado por esse ilegítimo governo golpista Michel Temer.